não fosse não gostaram, aqui não tinha Thank you.
Grande
Bate, bate, sem demora. Criou. Hoje,
imagino melhor do que ele. Quem nunca vi, vem a ver. Santo e nobre,
coitado. Não canta treia, coitado. Não acho sede a cedo. Não acho sede a cedo. Dançar o santo calado. Dançar o santo calado. Com você.
quatro aí, que nós vamos nós dois. Vocês me arranjaram o copo com água, eu... Ei, vamos dar uma paradinha, tio, aqui pra ir pra água, não é não? Não, e agora a parada era pra... Olha, não é merendar, aí é já. É 10 horas. É porque eu vou merendar. Até não toma aqui. Só manda. Tá? Importa pra mim. Tá nada, Joaquim? Ah, não! Já aguenta mais de 10 minutos. Tirei. Você bota bem pra cá, sim. O pessoal pediu pra botar aquele com letra, sabe? Aqui. Vai, vai pra cá, pode tirar, pode tirar. Eu vou te dar uma faca aí. Puxa, não quero. Puxa, não quero. Com certeza? Tá no arame. A gente vai fazer o quê? Quero jogar pra cá, vai ter muita informação. Só que essa porta tá com a câmera aqui. Hã? Pra que a câmera? Olha. Ah, é. Vai botar ela em outro canto. O espaço aqui é pra aumentar. Pra cá, mano. Já vai, tia! É porque o pessoal pediu pra botar o coisa ali que é acompanhado, certo? Pega aí. Obrigado, Roberto! Pode ver quando o pessoal dá um alto na mão, né? Deu certo, entendeu? Tá pegando, né? Aqui, ó. Ah, caramba!